descansar. Vê o horizonte deitar no chão pra acalmar o coração. Lá o mundo tem razão, terra de heróis, lares de mãe. Paraíso se mudou para lá, por cima das casas cal. Frutas em qualquer quintal, peitos fartos, filhos fortes, sonhos semeando o mundo real. Toda a gente cabe lá, Palestina, Shangri-La. De novo, e já sinto a força da natureza, a presença dos quatro elementos se aproximando. Nesse dia tão especial, teremos tudo e principalmente muita música. Sim, música e poesia. Hoje teremos uma aula cheia de surpresas. Vamos aprender música. Ah, dança. Mágica e arte. Vamos conhecer o poder dos quatro elementos da natureza. Água, terra, fogo e ar. Vamos, crianças. Sorrisos, alegria, afinação. Aos seus lugares e vamos começar! Just
Sou fogo, terra, água e ar. E na intensidade dos sentidos, sou o amor. Os elementos da natureza, com toda a sua força, estão unidos novamente. O vilarejo comemora o espírito do Natal e o Palácio Encantado